Vocês que reintegram a galera da reciclagem, muitas vezes, né, você sai na rua, a galera joga aí uns ventiladores que param fora. Esses ventiladores muitas vezes tem conserto fácil de consertar. Então aí tem no meu canal aí como trocar resistor de ventilador. É só um resistor que fica escondido, né? Um simples resistorzinho que você pode fazer o teste emendando um fio no outro, tirando ele, emendando um fio no outro, para você saber se ele voltou a funcionar. Se ele voltou a funcionar, é só você comprar o resistor, né, e trocar. O capacitor do ventilador é um capacitor de partida. Você não pode tirar o capacitor e emendar um fio no outro, que ele vai ficar fraco e vai queimar. E também você não pode trocar o capacitor por um de capacitância maior se as especificações do seu ventilador for diferente. O que vai acontecer? Ele vai girar rápido por um tempo, mas vai acabar queimando. Então tem que verificar isso aí. Se alguém trocou o capacitor, botou um capacitor muito baixo, você tem que ver qual é o original de fábrica. Então, galera, deixa essa dica aí pra vocês, porque tem muita gente que por causa de um resistor joga o seu ventilador no lixo, né? E aí é mais dinheiro. E tem gente cobrando aí o olho da cara para trocar um resistor. Fala que troca tudo e na verdade só troca um capacitorzinho, um resistorzinho que tem aí no canal.